Bom dia, pessoal, tudo bem? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Olha como tá o dia hoje, amanhãzinho ainda. Olha só, tá bonito o dia, tá lindo. O cachorro já tá aqui, ó, esperando pra sair junto comigo, ó. Como tá bonito o dia hoje. Nós vamos tá lá na horta, pessoal. O passarinho voou lá, ó, mas não dá, vai dar pra ver, não. Ele tá com o menzinho aqui, aí, lá na horta, para uma beterraba. O Tob tá ali, aí vem ele. Tá descendo, né, Tob? Na horta, buscando uma beterraba para nós fazer uma vitamina hoje. Tá bonitinho, ó. Ali, ó. Muito bonito, né? Caça uma beterraba lá na horta. Caça uma beterraba bem pequena, pessoal. Não precisa ser muito grande, então vou pôr essa aqui. Vou botar ela aqui, porque ela tá suja, mas depois eu levo e lavo. Tá bonito de... Deu uma chuvinha à noite. O solzinho já tá querendo aparecer ali. Ela buscando uma banana agora. E aí, pessoal, consegui já apanhar a banana? Aqui, ó. Tá aqui. Agora eu vou levar lá pra dentro. Vou dar uma banana ali, ó. Tô falando que tô comendo ela, ó. Como é que eles gostam de uma banana, ó. Aí, pessoal, agora eu tô cascando aqui a beterraba, tá? Cascando dela. Tá fazendo vitamina, pessoal. Vai ficar gostosa, pessoal. Casquei a vitamina. Casquei a beterraba, né? Está ficando aqui. Vou botar no liquidificador. Aqui também vou colocar uma banana. Casquei nela. Tá botando tudo em banana para ficar mais grossinho. Aqui já tem uma maçã que eu casquei. Aí eu botei dentro da água assim, para não ficar escuro. Eu vou botar ali uma maçã. Aqui tem meio litro de leite. Aqui é biscoito, ó. Eu vou comer de biscoito também. Tá grossinho. E eu estou colocando um pouquinho de açúcar aí. Quem quiser botar, bota. Quem não quiser... Só botar um pouquinho. Agora está batendo. Será que como eu vou ficar, pessoal? Vai ficar bom?
Aí, pessoal, eu vou botar um pouquinho de biscoito aqui, pra ele ficar mais firminho. Gostoso, não come mais. Aqui tem um pacotinho daquele pequenininho de biscoito, eu vou colocar todos. Vou colocar todos. Só o Marcel tá aí, sendo meu cameraman. Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos só gravando. E depois tu vai beber, não? Olha, pessoal, que coisa mais linda. Muito bonito, hein? Agora eu vou estar colocando um copo e o Marcel vai experimentar. Não, hoje eu tô. Nós já... Aí, pessoal, olha como é que fica. Bota uma vitamina aí, ó, de manhã. Aí que coisa linda que fica, né? E que sobrou. Eu vou provar. Depois Marcelo prova. Muito bom, gostoso mesmo. Agora eu vou passar pro Marcelo. Vai lá, Marcelo. Tu vai gostar. Eita. Bonito. Muito bonito ficou, pessoal. Ficou bonito mesmo. Olha só. Ele vai fazer, Marcelo? Muito bonito e tá muito gostoso. É. Acredito que ficou mais gostoso do que bonito ainda. Pode fazer que vocês vão gostar muito. Pra quem gosta da banana, das coisas que você colocou aqui. Né? Isso. Aí vai estar tá muito saboroso. Maçã. Aqui, ó. Aqui ainda sobrou aqui, ó. Ó. Que lindo. Ficou lá dentro. Ó, um ótimo café da manhã. E é café da manhã mesmo, pessoal. Levantamos agora. É, são 7h25. Aí, ó. Acabei de levantar agora também. Levantamos mais tarde, choveu à noite. Essa coisa mais. Se tá molhada, não precisa correr. Se tivesse seco, eu tinha que levantar pra ver, mas você pode estar molhando, né? Então, choveu. É, não. Alô, pessoal, um bom dia para vocês aí, que Deus abençoe a todos aí, em nome de Jesus, um forte abraço e bom nós, pessoal. Alô, pessoal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, fica todo na paz, nosso bom Deus. Quem puder estar compartilhando, se inscrevendo, curtindo, assistindo, nós agradecemos, pessoal. Falou, pessoal, tchau.